Noronha, permaneçam sentados com cintos de segurança selados. Agradecemos por guardarem conosco e por podermos trazê-los em segurança. São 8 horas e 25 minutos, horário local. Confirmando nosso compromisso com a pontualidade, pousamos antes do horário previsto. A partir de agora, você pode tirar do modo avião os seus equipamentos eletrônicos. Pedimos que permaneçam sentados e, quando autorizados pelos comissários, retirem suas bagagens dos compartimentos superiores e desembarquem com todos os seus pertences. Clientes com necessidade de atendimento especial devem desembarcar com a porta dianteira da aeronave. A partir do início do desembarque, as bagagens despachadas serão disponibilizadas em até 20 minutos. Os clientes com destino a outras localidades deverão retirar suas bagagens despachadas somente no